Fala aí galera que curte nosso canal Receitas do Pedrão, mais um vídeo aí pra vocês, tá bom? E hoje nós vamos fazer aqui, ó, um churrasquinho básico, tá? Aqui na pedra, a pedrinha aqui, pedra de sabão, top demais pra vocês. Acompanha com a gente, é uma opção rápida, super simples de fazer, que vocês vão gostar, tá bom? Ah, deve ter um aipinzinho também junto. Se inscreva no canal, curta, compartilha com a galera, dá aquela moral pro Pedrão aí, espalha pra geral aí, tá bom? Bora pra receita. Olha só, a pedra tá bem quente. O que, que a gente vai colocar aqui, tá? Ó. Bom, pessoal, aqui ó, a gente vai começar colocando um pouquinho de manteiga, né? Dá uma untada nela legal aqui. Ó. Bom, a gente vem com as linguiças. Estou usando aqui a marca Alegra. Se você nunca usou ela, pode comprar, tá bom? Alegra, tá? Marca boa. O que nós vamos fazer aqui? Vou fatiando a picanha. Enquanto aqui vai, colocamos a linguiça para ela, que ela demora um pouco mais, tá bom? Um pouquinho nós volta aí. Pessoal, aqui também uma dica. Aqui, ó. Não sei se tá dando pra ver legal. Como é que é identificar a picanha? Uma, duas, três. Aqui tá a terceira veia dela. Aqui, ó. Aqui pra cá, colchão duro, tá? Então aqui, ó. Um pedaço. Quando a gente compra, isso aqui efetivamente é picanha. Tá? Aqui tá bonito. E aqui o que acontece? Muitas vezes o cara, quando você compra a picanha fatiada, ela é dessa parte aqui no mercado, tá? Então, aqui que sai a picanha fatiada, que você compra lá na embalada vaca e tudo mais. Tá bom? Vou fazer bife pequeno, dois dedos mais ou menos, mas aí é a escolha de cada um, tá? Tá com cara que tá macia essa aqui. Aí. Tá aí o nosso churrasquinho de hoje, tá? Vamos começar os trabalhos. O que, que nós vamos fazer agora? Estou usando aqui, ó, sal temperado aqui, salsa crioula da Gonzalo, tá? Então já vou dar uma salgadinha nela aqui, enquanto a linguiça já vai ali pro... Já tá fritando, tá fazendo seu trabalhinho ali. E aqui é gosto, né, pessoal? Então, faz o seguinte. Se você não tem muita prática pra dosar e tudo o sal, coloca pouco. Se ficar sem sal, depois você complementa, né? Quando você estiver cortando. Não, bota uma florzinha de sal, ou até bota um salzinho desse aqui também. Entendeu? Salvamos aqui e vamos voltar lá para a nossa pedra.
Pessoal, então passando aqui para finalizar, olha aqui. Olha a qualidade como é que ficou o nosso bacon. O aipim frito. Queijinho. Olha a linguiça. Top, né? Olha aqui. A picanha. Show de bola, né, rapaziada? Façam aí na casa de vocês. Curtam com a família. Um grande abraço e fiquem todos com Deus.